Olá, queridos alunos, tudo jóia? Eu sou a professora Priscilla, de Arte Circense, do Projeto de Mirassol. Hoje a nossa aula também vai ser um desafio. Vou propor um desafio a vocês de equilíbrio com as pernas. A gente vai ficar com uma perna só, igual o saci. E a outra perna a gente tem que chutar as garrafas e derrubá-las, ok? Eu juntei algumas garrafinhas de água mesmo, pode ser garrafa de refrigerante. Eu juntei 5, tá bom? Mas se você não tiver 5, pode ser 4, pode ser 3, tá? Vou colocar aqui. Vou fazer uma meia lua. Equilibrar com uma perna. Eu vou equilibrar com uma perna, mão para trás. Não posso mais pisar com os dois pés no chão, tá? Agora, com a perna direita, com o pé direito, eu vou chutar. E não posso cair, não posso desequilibrar, tá? Chutei. Deu? Agora eu vou fazer a mesma coisa com a outra perna. Eu chutei com a direita, agora eu vou chutar com a esquerda. Mão para trás para equilibrar. Vou começar desse lado agora. Uma, duas, três. Beleza? Esse exercício, ele requer bastante equilíbrio e força dos membros inferiores para conseguir chutar as garrafinhas. Pode ser quantas garrafinhas vocês estiverem em casa. Se tiver mais que 5, melhor ainda. Se tiver menos, pode ser também, ok? Beijos, até a próxima aula. Eu espero que vocês tenham gostado. Ah, e me mandem... Cansei. Me mandem um vídeo de vocês fazendo pra eu ver, tá bom? Tchau!